Olá pessoal, este é mais um JojoCast e vai ser um programa para comentar três notícias desta semana. Né? Notícias que foram importantes, interessantes e que eu decidi juntar num programa só para poupar tempo. Como eu fiz das últimas vezes, eu vou usar slides, né? Porque é mais fácil de montar, é mais fácil de editar, é preguiçoso, eu sei, mas eu tenho muita coisa para fazer, então é isso ou eu não gravo nada. Então, se você quiser continuar comigo e descobrir sobre o que é que eu vou falar, vamos começar o programa. Esta semana, a Panini do Brasil anunciou que vai lançar, a partir de novembro, o anúncio foi feito numa live, vou colocar o link na descrição, o mangá de Watashi no Shawasena Kekkon, My Happy Marriage é o título em inglês, Meu Casamento Feliz é o título em português, e tem título em português exatamente porque ano passado houve uma série de TV transmitida pela Netflix para o mundo inteiro, com 12 episódios e mais um OAV que foi lançado posteriormente, que eu ainda não resenhei, porque a gente tem, né, uma playlist inteira aqui no canal de Watashi no Shawasena Kekkon. A série, né, da Akumi Agitoge, ela começou como livro, mas publicada online, né, num site da Fujimi Shobu, né, que é um braço da Kadokawa, que traduzindo para o português assim, grosseiramente, seria vamos nos tornar uma novelista. Então, em 2018, a Gitogi começou a publicar, né, os capítulos da sua série neste site que recebe, né, contribuições livres. Percebeu-se, né, que aquele material tinha potencial para fazer muito sucesso e logo compraram o passe dela e houve o licenciamento, né, para que light novels, né, que aquilo que ela estava escrevendo fossem colocadas em volumes com ilustrações, que são só ilustrações de capa da Tsukiko, Tsukioka, e seriam lançados pela Fujimi Books, né, que é um braço aí da Fujimi Shobu, que é um braço da Kadokawa, tá? Então a gente tem os livros que começam online e que depois são encadernados. E antes mesmo do primeiro livro encadernado sair, isso em janeiro de 2019, no site Ganga Online, que é da Square Enix, que é outro braço da Kadokawa, já começou a sair o mangá. Então, em 2018, nós já tínhamos o mangá de Watashi no Shawasena Kekkon sendo publicado em capítulos na internet. Então ele estreou em dezembro de 2018. Então, assim, o início da história no site de novels é em 2018 e eu não consegui achar o mês em que isso começou a ser publicado. Em dezembro de 2018, nós temos o mangá começando a sair e em janeiro de 2019 nós temos o primeiro encadernado. Se você chegou aqui agora, você não conhece a série, né? Eu vou fazer um resumo, né? Então, nós temos uma protagonista, que é essa menina, né, que é a Mio. A Mio, ela nasceu, né, de um casamento arranjado. Nós estamos num Japão que parece ser um Japão do final do século XIX, então era Meiji, ou início do século XX, era Taisho. A série não precisa, nem nos livros, até onde eu estou, ela não dá pistas exatas, mas dá outras pistas, né, que podem levar a gente a saber mais ou menos que esse pessoal deve estar na década de 1920, por aí, no início da história. Então a Mio, ela pertence a uma família que já foi muito rica, que já foi muito poderosa, mas que está em decadência e finge que não está. Ela nasceu de um casamento arranjado para produzir uma criança que tivesse poderes. Por quê? Porque nesse mundo, que parece com o nosso, existem pessoas que têm poderes especiais, que têm dons e que lutam contra seres mágicos que são os yokai, né? Mas que nessa história são chamados de grotesqueri, né? Então esses seres mágicos, eles deveriam ser combatidos por essas pessoas que têm esse dom especial. E a Mio nasceu, né, de um casamento planejado para gerar uma criança que pudesse ser muito poderosa, porque o clã da mãe dela tinha muitos poderes. E o clã do pai também tinha poderes. Mas há um dado, né, que é informado logo no início da história, e eu estou me pautando pelos livros, né, eu li pouco do mangá,
em que, e no final das contas, o mangá muda muito pouco, porque toda adaptação ela tem que fazer alterações, né? Senão não é adaptação, é só a transcrição do material para outra mídia, e não é assim que essas coisas funcionam. Então, segundo a história, né, há cada vez menos pessoas dotadas nascendo, porque há cada vez menos grotesqueries, né, esses yokai a serem combatidos, simplesmente porque, com o contato do Japão com o Ocidente e o desenvolvimento da ciência, da tecnologia e de uma educação moderna, as pessoas estão deixando de ter medo. Então, a história, embora ela não tenha explorado isso profundamente até o momento, a autora Akitoge, ela sugere, né, que o medo e a superstição, elas acabam tendo um peso muito grande, né, na forma como as pessoas se relacionam com o mundo e nos medos que criam monstros, né? Mas enfim, Mio não nasceu com poderes, o pai a despreza por conta disso, ele já antes mesmo, né, da mãe da Mio morrer, e ela morre lá quando a Mio deve ter uns 3 anos de idade. Ele já vai desprezar a esposa porque ela tinha uma saúde frágil e ela não consegue lidar um filho homem, né? Ou pelo menos um filho ou filha que tenha poderes. E ele tinha casado forçado pela família porque ele amava uma outra mulher que a família não considerava digna, que não era de uma família de pessoas com dons, porque quem tem dom geralmente casa, né, com quem também tem dom. E os Saimori, eles precisavam ampliar o seu poder, né, a família do pai da Mio. Mas quando ele fica viúvo, ele casa com a amante e a amante vai lhe dar uma filha, que é a Kaia, que tem dons. A Kaia, ela não tem poderes muito fortes, mas ela tem poderes, então ela é melhor que a Mio. A Mio então cresce sem o amor do pai, sendo abusada pela madrasta, que projeta nela, né, o ódio que ela sentia da mãe da Mio, e também, né, sendo espizinhada pela irmã. Então ela é pior que uma empregada, ela está abaixo dos empregados, porque os empregados ainda recebem algum salário, né? E a Mio não, né? Ela se veste com roupas que nem os empregados vestiriam, ela come restos de comida, ela tem uma aparência muito doentia, e ela está com 19 anos, e provavelmente ela nunca irá se casar. E ela já é considerada, passando da idade, né, aos 19 anos. E aí, um belo dia, o vizinho, que é o Koji, que é a única pessoa que a trata bem desde a infância e que é apaixonado por ela, ele vai visitar a casa dos Saimori e é chamado pelo pai da Mio para conversar. E o pai da Mio chama a Mio também e a Kaia. A Mio lá começa a sonhar, acreditando que talvez, talvez, né, seja o anúncio do casamento dela com o Koji. Porque, mesmo que ela não tenha poderes, talvez ela tenha filhos que tenham poderes, né? Mas na verdade, o pai ia anunciou o casamento da Kaia com o Koji, né? E a Kaia, ela tem 16 anos, e esse casamento funciona como uma adoção, porque o Koji é o filho mais jovem, então ele é meio que emprestado para os Saimori para se tornar o chefe do clã Saimori, né? Eu até fiz um vídeo sobre isso, sobre essa questão da adoção no Japão e por aí vai. E a Mio vai receber a notícia que ela vai embora de casa para que ela vai casar com o Kyoka Kudo, né? Que é membro de uma família muito, muito, muito poderosa, em que os membros dessa família às vezes têm mais de um dom. E só que ele tem um problema, porque toda noiva que aparece na casa dele, ele manda embora. E aí, explicando esse costume, que não é um costume somente japonês, ele ocorre em outras culturas, em outros momentos, na Idade Média isso também acontecia. Quando você tinha um arranjo de casamento, muitas vezes a mocinha, né, a noiva, ela ia às vezes criança, no caso da Idade Média europeia, ou ela ia antes mesmo do casamento para casa do noivo, não para que eles fossem coabitar, né, como marido e mulher, mas que ela aprendesse os costumes da família. E a Mio, ela é enviada com roupas muito velhas, com praticamente nenhum pertence. É meio que largada lá no caminho para a casa do Kyoka, e ela não tem para onde voltar, porque ela tem que fazer todo o possível para que aquele casamento seja um casamento feliz. Daí o título, né, da série, né? E o Kyoka vai recebê-la com grande, né, desconfiança, mas com o tempo, né, ele começa a ver qualidades naquela moça, que é uma moça tão estranha,
para uma moça de uma família nobre, né? De aparência tão esquálida, tão humilde, etc. E conforme ele vai descobrindo, né, aquilo, né, todas as crueldades que tinham feito com ela, Nossa Cinderela, ele vai se tornar o seu cavaleiro, né, o seu paladino. Mas a história do volume 1 do mangá é centrada neles, mas a partir do volume 2 ela vai incorporando esses elementos mágicos e uma política mais ampla, né, dentro da história. Não sei se tem material para 8 volumes de livro, embora eu goste do livro, eu estou no volume 5 nesse momento. Eu acho que talvez comece a faltar história e a autora comece a se perder, porque o livro 1 é muito bom, né? E eu li o livro, eu não li o mangá. As scanlations do mangá, elas pararam muito cedo, pelo menos nos sites onde eu sigo, porque por uma questão muito, muito simples, né? O mangá começou a ser licenciado nos Estados Unidos, foi muito rápido, e em outros lugares, porque ele é um grande sucesso, né? Ele é um grande sucesso de vendas no Japão, né? Veja, começou como livro, light novel, mangá, animação, filme para o cinema, peça de teatro, segunda temporada de animação anunciada pela Netflix. E eu acredito que vai estrear ano que vem, na mesma época que estreou a primeira temporada, ou seja, na temporada de julho, porque se fosse estrear em janeiro ou em abril, eu acredito que já teríamos alguma informação circulando. Em abril ainda dá tempo, mas eu acho que vai estrear em julho mesmo. Enfim, e o mangá tem 5 volumes. Pela capa do 5º volume, eles estão terminando o livro 2. Veja que são 8 livros. Meu medo em relação ao mangá, e eu não sou contra o licenciamento dele, fiquei feliz, é que este mangá acabe parando em algum momento, tá? E deixe a história incompleta, como já aconteceu com outros mangás que eram adaptações de light novel. Isso aconteceu já. Inclusive com material que eu gosto muito. Mas enfim, vamos lá. E o mangá também ele é publicado de uma forma muito lenta. Se a Panini vai começar a lançar em novembro e ela estabelecer que vai lançar de 2 em 2 meses, rapidamente ela esgota o mangá. Quer ver? O primeiro volume, né, ele foi lançado em setembro de 2019. Capa muito bonitinha, entrou nos 10 mais vendidos da Oricon. Eu lembro que na época eu nem sabia que mangá era esse e fiquei, né, ensimesmada, né, que mangá é esse, mas eu só fui procurar para ler o livro muito depois. O volume 2 foi lançado em setembro de 2020, um ano depois, exatamente. O volume 3 já foi lançado em outubro de 2021, um ano mais ou menos, verdade, mas já começou a dar um espaçamento maior. O volume 4, ele foi lançado em novembro de 2022, então já deu um espaçamento maior. E aí sumiu o mangá. A gente não via, né? Não aparecia o 5º volume. O 5º volume só foi sair em julho de 2024. Vocês podem encontrar outras capas de Watashi no Shawa Sena Kekkon, porque vários desses volumes, acho que o 1, o 3 e o 5, o 5 com certeza, eles saíram com duas capas, uma capa de edição normal, uma capa de edição especial com algum presente para os leitores. Isso já é evidência do sucesso desse mangá, de você estar lançando tantas edições especiais. Acontece a mesma coisa com os livros. Essas edições especiais, né, elas saem com esses brindes, elas saem com esses mimos, e elas entram nos 30 mais vendidos. Então, na primeira e na segunda semana do lançamento desse volume 5, o Watashi no Shawa Sena Kekkon ficou ali, né, duas semanas, o volume normal e o volume especial entre os mais vendidos. Então, é uma série de grande sucesso. Eu espero que faça sucesso no Brasil, acho até que demorou a ser lançado aqui, mas quando foi anunciado no México, já sinalizava, né, que a Panini talvez fosse licenciar aqui também, e licenciamento no México faz pouquinho tempo, bem pouquinho tempo, e eu acredito que as novels também vão sair. Aliás, se eu fosse escolher, eu lançaria as novels e seguraria o mangá, mas não sei o que escolho, não tenho nada a ver com isso. De qualquer forma, é uma série que eu gosto muito, de verdade, né? E devo comprar o artbook da edição americana, que vai sair acho que em novembro, tá? E vou ver se eu faço um programa sobre o episódio 13, que foi o AV, ou AD, né? Porque é em DVD, né?
e que foi brinde com um dos volumes dos livros e que meio que fecha a primeira temporada. E que deveria estar na Netflix, eu acho que deveriam tentar colocar esse material na Netflix. Mas enfim, sobre o Atashi no Shao, a cena que é com, é isso. Desculpem se eu repetir alguma informação, porque olha só o que aconteceu. Eu interrompi a gravação por conta de um erro, aí eu falei, terminei o programa inteiro, e aí vi que eu não tinha gravado nada. Falei e não tinha gravado. Enfim, então já peço desculpa se houver alguma coisa repetida. As duas outras notícias da semana, elas são relacionadas à Rosa de Versalhes. Todo mundo, né? É muito comum no universo do mangá que os autores se esmerem em escolher data de nascimento. As autoras todas fazem isso. Signo do zodíaco japonês, signo do zodíaco, enfim. O André, né, Grandier, que é a personagem masculina mais amada da Rosa de Versalhes, ele completou o aniversário no dia 26 de agosto. Por conta disso, a produção do anime da Rosa de Versalhes, que a gente não sabe se vai ser um filme só ou mais de um, lançaram 4 imagens do André. Uma imagem, que é a de cima, visivelmente do início da série, o André bem novinho, bem jovem, né? E conforme a série vai, o mangá vai avançando, né, eles vão ganhando feições mais adultas, né? E uma imagem que deve ser do final, né, já do pedaço quase para o final da história, né? Depois do arco do Cavaleiro Negro, porque o André fica cego de um olho. Isso não é spoiler, essa história tem 50 anos, já foi publicada no Brasil, tá? Enfim, essa cena do André com o ar sombrio só pode ser de dois momentos. Um momento possível que é do meio da série, né? Que as pessoas com quem eu interagi acham que não é. Que é quando ele quase pratica uma violência contra o Oscar, que eu espero que não seja cortada da animação nova por motivos, né, de sensibilidades modernas, né, porque isso é importante para entender o funcionamento da cabeça das personagens, o amadurecimento delas. E no mangá a situação é diferente do anime, então não pensem, né, ah, depois do que aconteceu, uma rosa sempre será uma rosa, um lilás sempre será um lilás, Oscar decide viver como um homem de verdade, sai da guarda real e vai para o exército. Não é assim no mangá. Tá? Não é assim no mangá. Agora, a maior possibilidade é que essa cena seja a sequência do Veneno, que não está no anime de 1979, mas que é muito querida pelo pessoal do teatro Takarazuka, é um dos momentos importantes das peças do Takarazuka, e que eu espero que esteja na animação. Falando em Takarazuka, esta semana, no dia 29, foi aniversário da primeira peça do Takarazuka. Então, Takarazuka é o teatro musical feminino mais importante do Japão. Foi criado em 1913 e você vai ter, né, atrizes que fazem papéis masculinos, são os Otoko Yaku, e atrizes que fazem os papéis femininos, que são as Musume Yaku. Tá? Oscar, por conta das características da personagem, ela é interpretada por um Otoko Yaku. Então, são duas atrizes especializadas em papéis femininos fazendo Oscar e André. Essas estátuas de Oscar e André estão lá na frente da escola do Teatro Takarazuka, que fica nesta cidade, que é a cidade de Takarazuka, onde tem o grande teatro. Porque, em 1974, Takarazuka estava vivendo uma crise, tendo que enfrentar, né, uma queda das vendagens de ingresso, do interesse, porque você estava competindo com televisão, com cinema e com outros entretenimentos modernos. E aí veio a Rosa de Versalhes. A primeira peça é sobre o Fersen e a Maria Antonieta. Aí depois nós vamos ter uma sequência de peças, né? Fersen e Antonieta, Oscar, André, até peças que são Gaiden, co-escritos pela Ryoko Ikeda, que é a autora do mangá, para o Teatro Takarazuka. Então é bem interessante ver como a importância da Rosa de Versalhes no Japão, para a cultura pop japonesa, e a importância dessa adaptação, dessas adaptações da Rosa de Versalhes pelo Takarazuka, porque elas abrem caminho para a tradução do mangá, e aí vão ser muitas peças, né, baseadas em mangá, para o teatro musical. Falando, né, da animação, a gente não sabe se será um filme, será mais de um filme. Esperemos que sejam pelo menos 3 filmes. Mas eu acredito que eles vão lançar material promocional da animação e mais informações nas próximas datas. Não sei se vai sair alguma coisa
em 4 de setembro, que é o aniversário do Fersen, né? Talvez não saia, mas eu tenho certeza que vai sair alguma coisa em 2 de novembro, que é o aniversário da Maria Antonieta. Então, eu acredito que saiu agora para o André, talvez saia alguma coisa no aniversário do Fersen, 4 de setembro, vai sair alguma coisa em 2 de novembro, com certeza, e com certeza, mais certeza ainda, vai sair alguma coisa em 25 de dezembro, que é o aniversário de Oscar. E aí a gente vai ter mais informações. Se as informações que a gente gostaria ou não, não sei, né? Mas deve sair alguma coisa. Então, vamos agora para a última parte, né, desse programa. O Twitter saiu do ar no Brasil. Não vou chamar de X, né? Mas o Twitter foi criado em 2006, foi vendido para o mega, né, bilionário, megalomaníaco Elon Musk em 2022. E entre 2022 e 2024, nós vamos ter uma série de polêmicas ou agravamento de polêmicas ligadas à plataforma. Esta imagem aqui veio de um portal chamado Aracaju Notícias, Aracaju, capital de Sergipe. Minha família é originalmente Sergipe. E aí temos RIP, a rede social X, anteriormente conhecida como Twitter, acaba de ser banida no Brasil, está fora do ar. Há uma disputa, né, entre o Elon Musk, que não é o único dono do Twitter, que não é o único dono da Tesla, tá? E a Suprema Corte, na figura do ministro Alexandre de Moraes, porque havia ordem para que vários perfis ligados a extremistas políticos brasileiros fossem tirados do ar. E o Elon Musk começou a colocar de novo esses perfis no ar, ou se negar a cumprir ordens judiciais emitidas pelo ministro, tá? E para não pagar as multas e para mostrar que não dava a mínima para a legislação brasileira, ele fechou seu escritório aqui no Brasil, demitiu todos os funcionários para que não houvesse quem recebesse as intimações judiciais. Só que a lei brasileira, ela exige que empresas que atuam aqui tenham um representante legal. Pode ser uma pessoa física, pode ser uma pessoa jurídica, então um escritório de advocacia, por exemplo, mas o Musk, ele simplesmente disse que não ia, né? Deu a mínima e retirou, né, todos os representantes daqui. Havia notificações diversas enviadas, né, antes da retirada e tudo mais, e por fim houve uma notificação via rede social que o Musk respondeu. E aí, claro, ele está notificado, ele está ciente, é uma inovação jurídica, várias pessoas da área, e eu não sou da área, disseram isso, mas havia as notificações feitas por vias comuns anteriormente. Bem, o fato é que depois de uma série de idas e vindas, sexta-feira o Twitter saiu do ar. Eu sou uma das pessoas que estão sofrendo de crise de abstinência, porque era a minha rede social favorita, né? E eu estou lá, se não me engano, desde 2009. Acredito que ela vai voltar. Eu concordo, né, com a opinião, né, com a posição do ministro Alexandre de Moraes, não estou discordando. Empresas estrangeiras devem cumprir as leis brasileiras. Acho somente que houve um exagero na questão do VPN, que primeiro foi proibido, né, que foi ordenado, né, que a Apple, que o Google tirassem, né, os aplicativos de VPN das suas lojas. As empresas de VPN, que inclusive funcionam como antivírus, né, elas nada tinham a ver com esse quiproquó, então elas estavam sendo economicamente prejudicadas, além de ser um prejuízo à liberdade, né, do cidadão comum, mas ainda se mantém a história da multa para quem usar VPN para acessar o Twitter. Eu acredito que isso vai cair, porque mesmo na China, onde o Twitter e outras redes sociais e outros sites não são possíveis, as pessoas usam VPN e não vão presas por causa disso. Basta vocês entrarem, eu deixo o link no canal do Felipe Durante, né, que é brasileiro, mora na China e produz material de lá, tá? Então ele fala que as pessoas usam VPN mesmo, e acabou. Agora, veja só, né? Eu acredito também que o Elon Musk vai recuar, até porque o Twitter é um negócio, e mesmo que ele acredite que possa jogar dinheiro pela janela, talvez possa, ele não é o único dono da rede. E por um outro motivo importante, né, ele quer agir no Brasil, né, ele quer influenciar politicamente o Brasil. Acredito que ele vai esperar até o 7 de setembro, a manifestação que a extrema-direita brasileira convocou,
para ver qual vai ser o impacto dessa manifestação e aí ele decide o que vai fazer. De qualquer maneira, é uma pena que o Twitter esteja fora do ar por uma série de motivos que eu vou pontuar aqui e que são motivos que me incomodam, claro. E, como eu falei, estou lá desde 2009. Primeira coisa, os japoneses usam muito o Twitter. Eles têm redes sociais próprias com o Line, né? E eles estão muito mais no Twitter, que eu saiba, do que em outras redes sociais. Então, no Twitter, eu seguia muitas mangakás, como a Tsukino Omami, que eu gosto bastante, né? E várias dessas mangakás, elas chegavam a interagir com quem conversava com elas. Tem uma vez que eu fiz um comentário em português a uma imagem, que passei uma imagem da Omami, e ela veio me agradecer, falar comigo, assim como Shiro Saito veio falar comigo, quase tive um treco nesse dia. E outros, não que eu seja importante, estou falando, é pela gentileza que essas autoras mostram, e às vezes elas simplesmente respondem em inglês, comentários quando você faz em inglês, e até em português chegam a mapear ali, né? Quando o mangá de algumas autoras foi anunciado no Brasil, houve casos delas irem, né, ao Twitter agradecer, repostar a capa, principalmente mangás lançados pela JBC. Então, o Twitter era um lugar onde você podia, né, interagir com essas autoras, acompanhar a obra delas, né, saber às vezes sobre atos, problemas de saúde, e que, enfim, tudo isso se perde, né? Então, informações que vinham muito rápido agora não virão mais tão rápido. Então, por exemplo, né, que essa semana foi anunciado uma peça de teatro de Seven Seeds, né, da Yumi Tamura. Eu fiz um programa recente, comentei até Seven Seeds, porque eu falei do Não Chame de Mistério. Quem é que comentou? Né? A autora, os perfis de Shoujo Josei e mangá em geral. Comentaram antes, por exemplo, do Comic Natalie, que é um site japonês excelente para saber notícias, né, de mangá, de anime, etc. Mas elas iam antes. Então, por exemplo, Mangá Mogura, que é um perfil geral, muito bom, fala de todo tipo de mangá e de anime. Akito Josei, o Mogura e o Akito Josei são franceses. O Mogura posta em inglês, o Akito Josei posta em francês. Nós temos, né, o Shoujo Crave, que posta em inglês. Nós temos o ProShoujo Spam. ProShoujo Spam, um pessoal muito querido, elas tinham um site e agora elas não têm mais. Tudo que elas fazem através do Twitter. E elas têm Instagram, mas postam muito menos no Instagram. Vários desses perfis têm, por exemplo, perfil no Blue Sky, mas tem muito mais para segurar o nome, né? A marca, né? Porque é uma marca, né? Mas não postam nada lá, né? E a gente que é brasileiro agora, né, vai, pelo menos eu, que não tenho tanto tempo para ficar procurando, porque isso aqui que eu estou fazendo não é meu trabalho principal, a gente vai, né, ter que buscar informações em outros lugares e chegar muitas vezes atrasado na informação por conta da falta do Twitter. O Twitter é importante. E ele não é importante somente para discussões políticas ou para as baixarias que às vezes viralizam, mas para que você tenha informação, né? Para que que eu uso tu, tu, usava o Twitter? Para ter acesso a jornais e revistas do mundo inteiro. Então, seguia jornais, né, de vários países, né? Seguia acadêmicos, né, que postavam temas de história, história da arte, feminismo, etc., que me importam. Seguia influenciadores, né, que eu sigo no YouTube, seguia lá e acompanhava, e o resto era mangá e anime, né, principalmente em anime, mangá, shoujo mangá, né? Eu tinha uma lista lá com artistas de mangá, principalmente, já estava com mais de 700 perfis, e tinha lista que eu seguia todas as revistas Shoujo e Josei que eu consegui encontrar, todas as revistas BL eram separadas, as listas, todas as revistas TL, Teen Love, e os selos de livros, né, voltados para o público feminino. Onde é que eu conseguia, em primeira mão, rapidamente, as capas das revistas? No Twitter, tá? Antes havia, inclusive, um perfil que só postava capas, mas esse perfil já morreu faz muito tempo. Mas, na esse tipo de informação que as revistas postam,
que as autoras postam, elas só vão chegar no Comic Natalia, às vezes, um pouco depois, e num site, por exemplo, como a Anime News Network, muito depois ainda, né? A não ser que tenha saído em outro lugar antes, o Anime News Network, tipo o Mantan Web, e eles pegaram lá. Então, enfim, né? A fonte de informação talvez mais importante, né? O canal de informação, vamos melhorar isso aí. O canal de informação mais importante era o Twitter. E a gente perdeu o Twitter, né? Vai voltar? Eu acredito que vai voltar. E não vai demorar muito, não. Mas muita gente está sendo prejudicado. E quem mais está sendo prejudicado é quem trabalha usando o Twitter. Então, por exemplo, pessoas que têm perfis, né? Que usam muito Twitter, né? Lacradores desintoxicados, o pessoal, né, do Shoujo, etc. Pessoal que produz informação de qualidade, usa o Twitter para passar informação, ganham dinheiro ali usando o Twitter. É trabalho para eles e para elas. E artistas? Artistas brasileiros e internacionais, que em um momento em que eles estão perdendo espaço para a inteligência artificial, né, e que as pessoas estão preferindo usar a inteligência artificial a contratar artistas, né? Porque é mais barato usar uma ferramenta que rouba a arte dos outros sem lhes pagar, porque você pode chegar para uma ferramenta de IA e pedir que faça uma imagem assim, assim, assada, ao estilo do artista tal, e essa máquina vai fazer, né? E vai dar dinheiro para quem fez o aplicativo, mas não vai dar dinheiro para o artista lá, né? Que se esmerou tanto para se aperfeiçoar. Então, muitos artistas usavam o Twitter como talvez a sua plataforma principal, né, para divulgar sua arte. Então, estou só citando um exemplo aqui do mangazinho da minha amiga Tab, que ela lançou faz 2 semanas. Eu me casei com o Príncipe Lobo. Ela tem outras plataformas, tem outras redes. Ela tem. Mas o Twitter, ela tinha dois perfis. Um perfil para material que não era mais 18, e um perfil para material mais 18. O Twitter, ele permitia esses perfis mais 18, né? Tinha regras, e que isso gerou críticas também para o Elon Musk, que permitiam, mas isso já acontecia antes dele comprar o Twitter, que fique claro, que permitia a produção, né, esses perfis, que eram perfis adultos, né, abertamente adultos ali no Twitter. Enfim, esse pessoal, ele precisa trabalhar. E esta é uma das vias de trabalho. De novo, eu estou dizendo que o ministro Alexandre de Moraes está errado? Não. Eu estou dizendo que, principalmente para a bolha, né, que é de esquerda ou que se diz progressista, que o Twitter não é somente uma plataforma da extrema-direita mundial, brasileira, etc. Não é somente um lugar, um esgoto para que pessoas fiquem despejando seus ódios e seus ressentimentos. O Twitter permitia acesso rápido à informação, permitia o trabalho de muita gente. Então, a gente não deve resumir, né? Tem gente que está comemorando, porque odeio Elon Musk, não sei o quê, comemorando a derrubada do Twitter, não porque está atento aos motivos legais, mas só pelo prazer da picuinha. Então, assim, eu recomendo bastante que as pessoas parem, de repente, para repensar determinados pontos aí. Estou dizendo que o Alexandre de Moraes deve ceder? Não! Ah, quem tem que ceder é quem está infringindo a lei e se colocar na conformidade da lei. E ponto. Mas a gente tem gente, tem há pessoas que estão perdendo muito com a derrubada do Twitter, e eu não estou falando de mim, que perdeu revistas, que perdeu jornais, que perdeu algo que não é o meu ganha-pão. Para algumas pessoas, é o seu ganha-pão. Tá? E pessoas que são pessoas comuns, não estou falando de empresários, de mega, estou falando de gente comum, que é seu vizinho, que frequenta os mesmos lugares que você frequenta, que passa perrengue, que tem que pagar conta e por aí vai. Tá? Mas é isso. Este é o Shoujocast de hoje. Não sei quando haverá outro programa, tentarei fazê-lo o mais rápido possível. Se você chegou até aqui, deixe o seu like. Ou deixa o seu dislike, isso também impulsiona o vídeo. Eu sei que só de eu ter tocado na Rosa de Versalhes, eu terei muitos dislikes. Se vocês pudessem ver meus vídeos da Rosa de Versalhes, eles destoam dos outros vídeos, porque normalmente os meus vídeos têm uma boa aceitação, até porque praticamente ninguém assiste, tá? Que fique claro isso. Mas os das Rosa de Versalhes têm uma adesão muito grande de
Eu não gostei. E como isso sai da reta, do que seria, né? É uma curva, né, fora aí da normalidade. Eu sei que é porque há uma pessoa ou mais de uma pessoa agindo para criar essa onda, né, de rejeição. De qualquer maneira, essa onda de rejeição mantém o vídeo em evidência. Muito obrigada. E se você, né, gostou do conteúdo, assine o canal, tá? Isso ajuda bastante também, né, o canal a crescer. E há outros programas que foram feitos por mim, há material de Jane Austen, que são fragmentos, né, de seriados ou de filmes de Jane Austen, que é outra coisa que eu gosto bastante e que tem que falar mais, tem que fazer mais coisas sobre isso. E é o que temos para hoje. Então, tchau, tchau para vocês e até a próxima.